Muito bem. Comemora 47 anos já amanhã. Que balanço pode fazer? Bom, primeiro dizer que o 11 de novembro é uma data extremamente especial e significante para o povo angolano, na medida em que trata-se da data que marca a independência do nosso país, colonizada desde 1482 e libertada a 11 de novembro de 1975. Apesar de que o contexto foi marcado pela existência de três movimentos de libertação, mas hoje há consenso transversal, passado 48 anos, de que efetivamente o 11 de novembro é a data que marca a independência nacional. Uma independência que entendíamos que trouxesse para Angola e para os angolanos dias melhores do que estamos a viver. Os dias melhores não devem nem podem ser circunstanciais. Os angolanos devem sentir-se donos do seu destino permanentemente. Viver bem em Angola e para os angolanos tem de efetivamente ser uma constância, não um ato circunstancial, um ato que ocorre de quando em vez. Pelo que quem tinha a oportunidade de governar o país ao longo destes 48 anos, infelizmente claudicou na missão de levar a nossa nação a bom porto. Não se justificam os índices de pobreza que o país registra, os índices de desemprego, os índices de prostituição, etc, etc. Pelo que o país tem de acertar os carris. A independência significa tão somente o ponto de partida. Tudo o resto tem de ser ações conducentes a termos uma nação efetivamente próspera e que deve servir de exemplo para outras nações no mundo. Bom, mas estamos muito esperançosos que este é um país de gente virtuosa e poderá tardar, mas não falhará. Está para breve. Os bons cidadãos, aqueles os mais virtuosos, num futuro, como disse, muito breve, assumirão o poder político do país, estarão à testa da governação desta terra paradisíaca e maravilhosa, e que os angolanos sentir-se-ão donos do seu destino e felizes na pátria do seu nascimento.